Eskola Ensinu Baziku Filial Bahatata Postu Administrativu Watukarbau Profesores Nain Hadit Maka Hanorin Estudante Atus Ida Resin. Enba Mr. Nain Hadit Veto Rua Komane Rua Agora Responsable Eskola Dan Nene Mr. Nemo Nia Tata Tela Nia Umane Do Kusi Be Eskola Ne Kwaze 2 Kilo Jans Ne Então, quando o Dambo outro uma dificuldade, então ia lá mãe. E depois, agora, em Nebane, estudante, né, quase sem tal. Sem tal, mas bem, mestre na Rádio. A sala aí da Belheta, 30 e tal, 40 e tal. Então, a Rádio lá um dia, se belecar que o Ministro da Educação, o contrato ou lá sai da bar para arrumar o mestre numa bar, lá foi para mestre sira em Bano. Sim, sim. Na escola né be? Escola suku Bahatata né. Suku Bahatata né. Escola na. Suku Bahatata né. SD é sim. SD, SD. Classe 1 to classe 6. Mestre na Hadi. Sim. Be si belekari edukasau contrata hobe membro uma para ele para destacar ele para pela anuri sentama mestre embar se na happy.